Fala, galerinha! Tudo bem com vocês? Oi, gente, tudo bem com vocês? Fala, galera! Como é que vocês estão? Nós estamos aqui nesse dia 12 de junho. Nosso primeiro dia dos namorados juntos. Primeiro dia dos namorados juntos. Porque no ano passado nós estávamos separados. Bem longe. Por alguns poucos quilômetros. Quase 4 mil quilômetros. E nós comemorando de... Nós comemoramos o Dia dos Namorados no ano passado com um jantar por videochamada. Foi muito importante. Foi marcante. Foi mas o nosso eu não podia primeiro te tocar. Dia dos namorados. E agora eu posso te tocar. Nós decidimos hoje fazer pra vocês uma tag, ele versus ela. Eu separei algumas perguntinhas, eu acho que todo mundo que faz esse tipo de vídeo usa as mesmas perguntas. Mas é isso, ou ter criatividade suficiente pra criar novas, e é uma coisa que eu não tenho. Aham, sei. Então vamos lá. Primeiro, quem se apaixonou primeiro? Eu me apaixonei primeiro. Assim que a gente se conheceu em 2017, eu tinha só 16 anos. Recebo uma mensagem do Gustavo, sendo que ele nunca tinha falado comigo. Oi, você é linda. Tudo bom, cara? O homem nunca falou comigo. Muito mais velho que eu. Não mora na minha cidade. Deu medo, mas foi onde tudo começou. Certo. Quem é mais carinhoso? Eu. Nossa. Acho que é você. Difícil, hein? Você é a pessoa mais carinhosa. Você é bem carinhosa. Eu sou. Muito carinhosa. Tanto que essa é a nossa linguagem do amor. Toque físico? O toque, é. É algo que pra nós dois é muito importante. Uhum. É uma das linguagens mais importantes que tem, é o toque físico. Nós dois somos bem carinhosos, então. É, acho que nós a gente empata. Você lê a próxima. Quem é mais desorganizado? Com certeza você. Com certeza, eu sou bem organizado. Passa aí o vídeo do guarda-roupa do Gustavo. Mas, na vida, né? Eu sou mais organizado. Na vida, tá bom então. Quem cozinha melhor? Eu acho que a gente se complementa. Eu não sei fazer o arroz que você faz, o feijão que você faz. Uhum. E aí eu faço uma outra coisinha pra complementar o arroz e o feijão. Um hábito que a gente criou, desde que a gente casou, foi cozinhar junto. Toda sexta-feira a gente cozinha junto. Quando a gente não tá com preguiça e compra uma pizza. Igual ontem. Mas normalmente a gente cozinha junto. Não, a gente cozinha bem. É. Nós somos um bom time. Próxima. Quem chora mais? Você responde. Eu não... Você se importa eu revelar isso? Não. O Gustavo é o mais chorão. Ele chora com qualquer filme que a gente tá assistindo. Qualquer coisa. Não. Definitivamente. Eu sou o mais chorão. É que eu sinto as emoções da vida. Você é fria, né? Próxima. Amor. A próxima. Quem dorme mais? Ai, ai. Que horas eu acordo pra trabalhar? Você acorda às 7h30? 7h30, faço uma leiturinha. Você tá o quê? Dormindo. Aí eu vou, começo a trabalhar, tomei o café da manhã, começo a trabalhar e você tá fazendo o quê? Dormindo. Aí, que horas você acorda? Meio-dia. Não, nem tanto. Não exagero. Umas 10 horas. E ela tinha o hábito de dormir ainda todas as tardes. Agora eu não sei o que aconteceu, que parou. Não tá dormindo à tarde mais. É que a vida tá corrida, né? Correria da vida. Quem come mais? Essa pergunta depende. Olha o tamanho do Gustavo. Ele com certeza come mais que eu. Mas, quando a gente vai comer um lanche grande, ele fica esperando eu dizer que não quero mais pra ele comer o resto do meu hambúrguer. Só que isso nunca acontece. Isso nunca acontece, porque ou eu seja, como bastante. Quando a gente vai comer lanche, basicamente a gente come o mesmo tanto. Só que olha o meu tamanho e olha o tamanho dela. 1,83m. 1,62m. Você come mais. Vou perguntar pra Ruth. Piada interna. Quem é o mais estressado? É difícil responder. Eu me estresso bastante, mas é difícil responder. Eu sou bem tranquilo, eu sou bem calmo. É verdade? E quem mais estressado? Na maior parte do tempo você também é calmo. Eu acho que você é mais estressado um pouquinho. Concordo, é verdade. Eu sou estressado.
Eu sou o mais desastrado. Próxima pergunta. Você não fez a pergunta? Quem é o mais atrapalhado? Ah. A pessoa que acabou de derrubar sorvete na roupa. Era a próxima pergunta. Quem é o mais atrapalhado? Véio. Respondemos. Amor, quem vê esse vídeo não vai acreditar que eu fiz isso sem querer. Vai achar que era pra, tipo, fazer parte do vídeo. Não, gente, ele é assim pergunta. Mesmo. É normal. E você não é, né? Sim. Você é assim, quase tão, ou se não for tão atrapalhado quanto a gente, eu. A gente tem um nível de ser desastrado que, assim, tem que ser estudado. Eu sou muito desastrada, muito desastrada. E o Gustavo também. E toda hora a gente derramando coisa no chão. Almoço de domingo lá em casa. Aí tem aquele banquinho. Não, essa história não precisa ser contada. Precisa, é importante. Ela é muito importante. Tem aquele banquinho que você aperta... A alavanquinha. E ele sobe. E aí ela colocou o banquinho debaixo da mesa e puxou a alavanquinha. O banco subiu com tudo, assim, a mesa... Ergueu a mesa, assim, sabe? A galera tava na mesa e, tipo, ficou, o que que tá acontecendo aqui? Eu nunca fiz isso. Essa história que eu vou contar é o próximo tópico. Tá bom, eu posso ser mais atrapalhada que ele, mas ele também não dá, não fica por baixo. Quem é o mais esquecido? E é agora que eu vou contar a história. Gustavo foi pra faculdade de carro, voltou da faculdade de van. Cheguei na frente de casa, lembrei que a chave tava no meu bolso e falei, cadê o carro? Fui lá. A pessoa que vai de carro pra faculdade esquece que foi de carro, volta de van. Quem é mais disciplinado com exercícios físicos? Então, eu sou a culpada pelo Gustavo não fazer exercício físico mais. Durante uma semana, a gente tava acordando antes das 6, um pouquinho, 6 horas pra ir caminhar. Depois de uma semana, eu não estava mais com a mínima vontade de levantar 6 horas da manhã pra caminhar. Aí ele levantava, desligava o despertador. Mô, vamos. Se você não quiser ir, você não precisa. Tá bom, eu não quero. Você não vai mesmo? Não, mô. Você não vai mesmo? Não, mô. Aí ele deitava e voltava a dormir. Só uma vez que eu insisti até você levantar, né? E aí você levantou e foi. Ou não foi? Com raiva. Muita raiva. E aí a gente caminhava de manhã e fazia exercício no final da tarde depois do meu trabalho. Pergunta se estamos fazendo? Não, não estamos fazendo nada. 3 meses atrás. Quem lava a louça? Eu acho que é assim como cozinhar. A gente faz isso meio que juntos. Antes da gente se casar, ela falou assim pra mim. Tem uma coisa que eu preciso que você faça pra mim. Que eu odeio fazer. Lavar panela. Eu odeio lavar panela. Eu não lavo panela. Só que aí eu prometi. Agora fazer o quê? Tem que cumprir, né? Aí ela... A gente vai lavar a louça juntos. Eu limpo o fogão. Limpo o balcão. É, recolho as louças. E lavo as panelas. E ela lava garfinho. Eu acho que ela pensa que liquidificador se enquadra no... Liquidificador, travessa, frigideira. Isso não tava no trato. Mas por algum motivo ela também acaba deixando de lavar. Ela tá lá lavando colher lá. Sobra liquidificador, tapou ela, fala assim, amor, tô indo no banheiro. Não, eu falei, amor, você termina, tá? Então a gente pode voltar naquela lá de quem é o mais atrapalhado. Cara. O moço acabou de chamar a gente aqui. O Gustavo derrubou a cadeira na rua. Eu sou um desastre, desculpa. É a segunda vez que aconteceu isso desde que ela veio morar comigo. É a segunda vez que ele perde a carteira. Mas ainda bem que dessa vez a gente ainda tava parado. Entrar aqui, no né? carro, tava do outro lado ali o carro. Aí a gente virou o carro pra ficar melhor a iluminação. A hora que eu fui entrar no carro, ela provavelmente caiu do meu bolso, caiu no chão. E eu não ia. A gente ia embora e eu não ia nem saber. Aí agora passou o cara de bicicleta. A gente pausou bem na hora o vídeo. Aí bem na hora que pausou o cara me chamou. Você, por acaso a carteira é sua? Então vamos voltar lá. Quem é o mais esquecido? Quem é o mais atrapalhado? Ai, caramba. Tem aquela frase, né amor? Eu sendo um cabeção. E Deus cuidando de mim. Agora... Navarro Gustavo 2021. Eu sendo um cabeção e Deus cuidando de nós. Porque eu também sou um cabeção. Se fosse depender de mim pra cuidar de nós, eu tava lascado. Mas, ó, testemunho, cara. Que maravilha. O cara achou minha carteira e me entregou. Graças a Deus por isso. Ai, cara, eu te amo. Eu te amo, linda. Então, gente, é isso. É só um videozinho pra não ficar... Não ficar sem nada, né, no Dia dos Namorados. Em branco. Ah, tá, foco na nossa blusa. Levanta um pouquinho. É pra ser fome, mas tá... A gente tá num lugar errado. Quando ela foi me dar essa camiseta de presente, ela não pensou que eu estaria dirigindo e ela do outro lado. Aí, mas enfim, fome. E amanhã tem vídeo novo no canal. Amanhã vai ter um cover saindo umas 6 horas da tarde. Acho que um dos mais profissionais que nós já gravamos. Ficou muito a edição bom. De vídeo. Todo vídeo de cover que a gente faz, a gente aprende um pouquinho e dá uma melhoradinha. Esse vai estar bem bom.
Esse vídeo provavelmente vai estar saindo lá pela meia-noite, porque a gente ainda tem que editar. É isso. Ah, tá bom. E a gente tava filmando aqui no The Best Açaí, Marialva. O pessoal do Oficial. The Best ficou, tipo, todo empolgado. Foi, eles passa viram o nome a gente do filmando. Canal aí e tal, galera. Agora que vocês já entraram no canal e viu quantos milhares de seguidores nós temos, eu aposto que vocês não estão tão empolgados. Eu falei, assim. Olha, vocês são youtubers, então a gente tá começando, né? Assim. Mas, gente, você que é de Marialva, The Best Açaí é o The Best. Vão achar que a gente tá ganhando pra isso. E não estamos sendo pagos, tá bom? Nos vemos na próxima. Falou! Tá gravando isso, você vai sair sem cinto. Ah, né? Então fala de novo, bora. Bora. Olha, que exemplo. A gente vai colocar a parte que você não colocou o cinto. Também, tá? No vídeo. É que eu se esqueci. Ah, se esqueceu. Eu se esqueci. Tá.